Murilo jogou dentro da área, cabeçada lá dentro do Didi. A bola passa, vai para fora. O zagueirão foi para a área, subiu em cima do Guilherme, não achou nada o Renan. Tiro de meta para o São Bento, Didi, ó. Júlio César, recuperado de lesão na bola. Cobrança curtinho, furo, desvio, gol! Gol do Botafogo! Foi ligeiro, apareceu dentro da área, da sobra o Didi de cabeça. Na primeira passou perto, na segunda colocou no fundo do gol. Cobrança ruim, o vacilo justo do centenário Doriva. E o Botafogo sai na frente, desafoga. Didi na segunda chegada dele no jogo, faz 1-0 para o Botafogo. Paulinho boia, vem o Paulinho, curto a marcação. Deixou a bola escapar, pancada do Doriva. Escorregou no momento do chute, tiro de Paulinho. Esticou demais a bola, depois a pancada em ocupação com o sistema defensivo. Caio! Bateu de armação do Zé Roberto e o Caio Maciel pegou na bola, pegou bonito por outro ângulo. Quase, quase o gol do empate. Botafogo, Júlio César na velocidade, arriscou de longe, defendeu o Renan. Foi pra cima, confiante, viu a brecha. E arriscou pra cima do Renan Rocha, olha só, só olhando pra bola. Lucas Mendes na velocidade, jogou dentro da área, Renan de primeira, foi travado, tem rebote do... Autorizada a cobrança, São Bento na bola, 5 minutos do segundo tempo, a pancada rasteira, espalma Darley. Espalma Darley, cobrança traiçoeira, você vê aí, ó. Rodolfo pro Paulinho, travou, foi junto, levou pra linha de fundo, Paulinho lá dentro, na segunda trave, na sobra, quem... 8, cruzamento na primeira trave, passou pelo Vinícius Kiss, e o Vinícius recebeu aquela cobrança do Wesley, olha só, o Vinícius foi pra bola, furou e nessas aí, quase, quase...